Júlio Galvão, engenheiro de soluções, pessoal. Pistola de aplicação aqui, manual, para PU, né? Silicone. Geralmente PU, né? Que a gente vê mais em sachê assim, como vocês conseguem ver. Esse daqui é o 9360 da Loctite, tem um cilindro modificado. Muito bom, pessoal. Tem uma adesão, acho que é tag, não. Um tac, né? É aquela capacidade de adesão imediata, né? Quando você coloca, fugiu agora da cabeça. É muito bom esse produto. Mas o legal aqui, pessoal, a gente vê algumas dicas aqui para a gente colocar esse bico. Geralmente o pessoal corta aqui, suja muito. Então vou trazer uma dica aqui que eu aprendi. Essa dica, pessoal, consiste em quê? Então, basicamente, eu tenho aqui um estilete. Folgar aqui um pouquinho para liberar essa lâmina. Ok. A gente vai fazer um furo aqui, ó. Ó, fizemos um furo aqui. Esse produto ele tem uma capacidade adesiva impressionante. A gente vai colocar essa parte aqui dentro e vai colocar um furo até demais, pessoal, nem precisa, só um furinho, né? Vou ser um pouco conservador aqui também. E vamos colocar ele aqui dentro da pistola. Vou colocar na pistola e fazer o fechamento, né? Fizemos o fechamento. Agora a gente vai vir apertando aqui. Essa parte tá avançando. Vocês conseguem ver? Ó, já começou a sair produto aqui, beleza? Começou a sair produto. Ó, então pistola de aplicação manual de PU, PU40 aí, tem da Cascola, tem um Terozão 920 também, da Henkel, bem bacana. Aqui, pessoal, a gente pode cortar também um bico para sair um pouquinho mais de produto, mas para minha aplicação aqui, que vai ser justamente uma peça de piscina aqui, ó, de filtro de piscina, que eu estou recuperando ela, para não ter que comprar outra. Ela vai me servir bem tranquila aqui esse produto, com esse bico aqui. Depois eu faço um corte quando for utilizar mais. Mas terminou de aplicar, pessoal, para não ficar saindo assim, ó, uma dica também é você apertar essa parte atrás aqui, ó. Você aperta e aí tira a pressão do sistema e aí para de sair produto. Então, muito bacana também para evitar o mela-mela. Esse produto mela bastante, mas é muito bom. Então, Júlio Galvão, dica aí como utilizar pistola manual para cartucho, né? Tipo banana, né? Esses PU, né? Na embalagem tipo banana que a gente fala. O tipo salsicha também, outras pessoas conhecem. Então, se inscreva no canal. Até a próxima.